nome é Cristiano Bolson. Acabei de fazer o teste com a mesa de luz da Ruion LED Light Pad A3. Gostei muito da qualidade da luz. Gostei do método de gradação da luz. Achei que é uma luz que não cansa os olhos. Eu usei um papel com a gramatura de 180. Não tive nenhum problema, mesmo numa sala muito iluminada. Achei ela leve, não esquenta nem um pouco. Fácil manuseio, eu recomendaria. Bom, comparando com a minha mesa de luz tradicional, com lâmpadas tradicionais, mesmo de LED, que é o que eu uso na minha mesa atualmente, ela ainda esquenta um pouco, ela cansa um pouco mais a vista, porque a luz não é tão homogênea. E... acredito que eu vou trocar, vou passar a usar essa mesa de luz no lugar da minha.